Existem contatos de robôs ou sensores. Segure isso pra mim, por favor! Não gritem, façam barulho ou levantem a voz. Suas vidas estão em perigo. Repito. Puta que pariu! Aí, Luva. Sim, Major. Alguma informação sobre o alvo? Viktor Petrov é o engenheiro-chefe por trás do Connective 2.0. Ele foi preso por traição e sentenciado a fazer serviços comunitários no complexo Vavilov. Certo. Posso lidar com ele. Onde começo a procurar? Petrov está em alguma parte dos níveis subterrâneos do complexo Vavilov. Precisamos achar um jeito de entrar. Ok, vamos lá. Socorro! Vou morrer aqui! Ei, você! Tô chegando. Você tá... Merda, sai de perto de mim! Vai se fuder! Sai de mim, inferno! Você tá olhando o quê? Quase morreu sufocado aí. Me dá sua mão. Essa me pegou de surpresa. Você devia ter mais cuidado. Essa porra de lugar é um hospício. É, eu reparei. Obrigado pela ajuda, senhora. Aham. Tudo bem, broto. Tá fazendo o quê aqui? Eu tô só de passagem. E você, quem é? Eu? Eu sou Zina. Vó Zina. Só precisa saber disso. Tá, entendi. E o que tá acontecendo aqui? Muitas baixas? Não sei se reparou, mas os robôs estão atacando as pessoas. Quem não encontra lugar pra se esconder, tá morto. Uma arma viria muito a calhar. Tem alguma aí? É claro. Mas não vou te dar porra nenhuma. Aqui embaixo tem um complexo. Se tá precisando de uma arma, vá até lá. O complexo Vavilov? Eu tô indo pra lá. Ah, hoje é seu dia de sorte. Também tô indo pra lá. Resumindo, é seguro. Caralho, é uma pitila. Filho da puta, temos 30 segundos. Mexe essa bunda. 30 segundos, por quê? 30 segundos e estamos ferrados, brodinho. Totalmente fodidos. Isso não é nada bom. Vem aqui, brodinho. Vem cá. Vem cá. Vem cá agora. Isso. Pega essa chave e gire no sentido horário. Sentido horário, idiota. Isso aí. Eu seguro eles por enquanto. A senhora tem um arsenal do caralho. Tá planejando nós. O quê? Você tá me dando nos dedos há dois dias? Toma! Onde conseguiu essa porra? Sem chance. Dá pra mim. Você fica com a chave. Eu cuido disso. Puta merda!
Mas que pilha de merda. Precisamos dar um jeito de abrir essa porta blindada. Ah, é mesmo? Chega desses conselhos idiotas. Por que não me fala mais sobre Petrov? Como conseguiram localizá-lo? Mikhail Stockhausen foi quem descobriu a traição do Petrov. Daí ele foi preso pela unidade Argento. Então como ele veio parar aqui? Depois do julgamento, Petrov teve que fazer serviços comunitários. E foi enviado pra cá como prisioneiro. Hã? Não conseguiram achar ninguém na União Soviética inteira pra fazer o trabalho dele? Faltavam apenas alguns meses para o lançamento do Collective. Substituir o engenheiro-chefe seria estúpido. Petrov tinha que terminar o que começou. Então foi o que mandaram ele fazer. O que tem de mais nesse cara? Viktor Petrov era o engenheiro-chefe de um setor secreto dentro da... É só virar a passageira e abrir a porta. Surgiram das cinco. Posso dar um conselho? Tô meio ocupado agora. Tente evitar os ataques mais poderosos dos robôs. Pedaço de merda! Mas todos são poderosos! Os ataques executados por um robô durante um pico de poder são mais perigosos e podem te derrubar. Mas que desgraça! Pelo visto, não vou aguentar muito. Aquela primeira lata acabou comigo. Os robôs destruídos contêm uma droga de ressuscitação de neuropolímero chamada Neuromed. É um medicamento especial. Extrai a cápsula de Neuromed e use-a para se curar. Não faria mal em coletar outros recursos que encontrar pelo caminho, Major. Lembre-se que o seu equipamento tem uma mochila especial Yarova Balakov para armazenar todos os seus itens e equipamentos. Ela usa a singularidade quântica para encolher os itens dentro dela. Após a extração, restaura os itens para o tamanho original. Que bizarro, né? É como se estivéssemos vivendo num mundo de ficção científica. Aproxime-se sorrateiramente do robô e execute um ataque furtivo. Vou aproveitar para desativá-lo de vez. Aí, isso é um RAP?
Tá funcionando? Todos os REAPs da instalação 3826 se conectam à fonte de energia e nunca são desligados. Isso permite que os funcionários sempre mantenham contato. Mas tipo, eu preciso de uma senha, nível de acesso ou algo do tipo para entrar num REAP, né? Posso te oferecer acesso a qualquer dispositivo da instalação. Isso também se aplica aos unidores que você com certeza encontrará no caminho para o seu objetivo. Entendido. Ô, Luva? Meu nome é Charles, camarada major. Tanto faz. Como esse tal de Petrov conseguiu hackear o Collective? Ele conspirou com várias outras pessoas para fazer isso. Não trabalhou sozinho. Várias, hein? Onde elas estão? Elas já foram eliminadas, mas vai ser impossível chegar ao Petrov sem a sua ajuda. Por isso que está aqui. São propriedade física ou intelectual do Partido Comunista e podem não ser apropriados.